Esse é aquele momento que você vai apertando todos os botões do seu controle, do seu joystick, sei lá o quê, pra pular o que eu tô falando, pra ir direto pro jogo. É assim que estão os jogadores, os treinadores, tá todo mundo pipoqueiro. Vamos pro jogo! Autoriza o árbitro, bola rodando. Casimiro. Dá um chutão, zagueiro. Mandando pra frente. Pulisic. Jorginho. Cabeça erguida, rolou na direita. Toma a bola esticada. Jorginho. Saúl. Defesaça do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Limpou, bateu! Gol! É do Chelsea! A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? É o típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Um a 0 na frente do comecinho. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Bota na frente. Vai tentando furar os espaços. Pulisic. Em gol, hein? Os vão começando a sair. Lançamento. Que é isso? Pegou muito mal. É elegante. Que é isso? Pode bater dali! Consegue fazer. Na trave! Faz, hein? Fez tudo certo e mandou a bola na trave. Bola na ponta, lançamento, também está perseguido, também está tentando abrir espaço. Passe na frente, passe errado. Bota na frente, vai tentando furar os espaços. Tem horas
que é melhor chutar de qualquer jeito, se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Pulisic pode jogar na área, cruzamento na área, não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Autoriza o árbitro, bola rolando. Vamos para o segundo tempo. O Real Madrid tem que colocar na cabeça que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Bateu! Faz a defesa! O time precisa atacar mais, finalizar mais. Está atrás também na estatística de conclusão a gol. Afasta de qualquer maneira. Tem chutão de qualquer jeito. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecido até agora. Mas não sei se era o caso, não. Chega bem para tomar, para tentar recuperar. Vinícius Júnior. Defesaça do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Vinícius Júnior. Dá um chutão, zagueiro. Vinícius Júnior. Casimiro. Se você der um tempinho só para ele com a bola nos pés, você vai passar apuro. Melhor não deixar a bola chegar nele. Boa bola na frente. Cabeça erguida, rolou na direita. Lateral. Boa bola na frente. Impediu. Vai ter troca. Eu tô vendo o árbitro ali. Não sei se ele tá anotando as substituições. Acho que é isso. Tá anotando a saída. Saúl. Manda para frente. Teve que girar, não deu pro chute. Saúl. Lançamento. Mandou para muito longe.
Vai ver que ele tentou mandar no canto, acabou pegando mal na bola e o goleiro foi bem. Sobe a defesa, os zagueiros foram lá para tirar. Modric bateu! Fim de jogo! Tem de tentar esquecer o resultado, mas corrigiu os erros, aprendeu com o que deu errado nessa derrota.